Hey, aê, meninas e meninos do meu canal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Pra quem não me conhece, eu sou o Gêmeos e estou trazendo mais uma gameplay de Ark Survival Evolved, galera. Olha, piscando o olho, mano. Mano do céu, velho. É muito top esse rapto. Mano, tamo de rapto aqui hoje e vamos dar início à nossa gameplay. Me sigam nessa jornada. Vamos dar início à nossa gameplay. Tá se missa... Eita, pega, que é isso aqui, mano? Caraca, véi! Que treta, mano! Caraca, mano, olha esse bicho aqui, véi! Nunca vi esse bicho na minha vida, mano! Caraca, mano, é uma mistura de Rex com... Trike... Eita! Que bug! Meu Deus do céu! Tem o tigrezinho, correu aqui, ó! Morreu o tigre! Mano do céu, ainda bem que só é um, mano! Olha esse espiritão dele, véi! Toma, toma, toma! Caraca, velho! É muito grande esse bicho, velho. Eita! O Irrapto aqui é muito louco. Ele, o Irrapto é irmão do, do... Esqueci o nome do Rex. Do Indominus Rex. Quer treta, é? Quer brigar? Venha. Mano, eu amo bicho pequeno, velho. Galera, saiu um vídeo do Indominus Rex aí no canal, às 11h45, vocês não viram, vai lá pra vocês verem, tá muito irado, velho, muito irado mesmo. Dá uma olhada lá que vocês vão curtir, e agora é hora do... E rápido. Toma. Caraca, velho. Ih, tá correndo, ó. Ih, medroso. Caraca, galera. Mano, o que vocês preferem? Postando 2 ou 3 vídeos por dia? Ontem eu postei 2. Hoje eu também vou postar só 2, mano. Mas se vocês quiserem que eu poste 3, eu vou começar a postar 3 vídeos todo dia, mano. Vocês é que mandam aqui no canal. Só vocês falar o que vocês querem que eu vou estar fazendo. 3 ou 2 vídeos por dia. O que vocês acham? Também lembrando que minhas redes sociais já estão na descrição. Nossa, mano, tá muito machucado ao pé dele. Minhas redes sociais também vai estar na descrição aí, galera. Se vocês quiserem conversar comigo, sei lá, tá tudo na descrição. Pode chamar aí. Tá o Instagram, Discord, WhatsApp, tá tudo aí na descrição. Só vocês me chamarem aí que a gente troca uma ideia da hora. Mano, que louco, velho. Eita, pega. Vem cá, vem. Seu gigantão. Caraca, velho, ele não morre, mano. Eita, agora eu que tô sendo perseguido por ele. Oh! Eita, tá vindo o trike aí. Olha, mano, olha isso a cara dele, velho. Olha o trike. Parece demais, mano. Caraca, velho, toma. Ih, o trike também tá vindo aí. Eu não sei se é pra me ajudar ou se é pra ajudar ele, eu não sei. Sei que o trike tá vindo aí também, ó. Ih, o trike caiu. Bora, caramba, cai logo, velho. Eita, eu vou trair aqui sem querer. Foi mal, trackzinho. Mano do céu, esse bicho não cai, velho. Que monstrão forte, velho. Toma. Tá começando a ficar mais fraco, galera. Logo, logo ele cai, hein? Toma. Caraca, velho. Uou. Toma. Tá vendo essas árvores caindo aí? Você vai cair igual essas árvores, seu feioso. Não consegue me pegar, né? Não consegue, né? Toma. Ihu. Toma, aqui, ó. Da velocidade, pessoal. Loucura, gente. Venha. Eita. Tá que tanto o quê? Nossa, velho, ó. Não consigo ficar invisível. Olha isso, galera. Vocês viram, mano? Ah, mano, mentira isso, velho.
Que louco, velho! Toma! Olha lá, galera, as feridonas dele. Vai cair, olha lá, mano. Toma. Mano, ele tá feridão já, velho. Logo, logo ele cai aí. Bora, caia. Mano, mas ele tá demorando pra cair muito, velho. Fui quase o vídeo todo tentando matar ele, velho. E o vídeo não pode ficar muito grande. Uou, tá caindo. Vai cair. Olha, mano, quanta feridona. Cai logo, seu filhoso. Será que ele consegue me ver? Toma. Olha o tamanho desse machucado dele, velho. Tá muito ferido, velho. Vai cair. Um, dois, três, caiu. Não? Ah, consegui. Nossa, tá luzona aqui. Uma luzona ali. Cadê, mano? Que porra que eu tava. Acho que eu tava subindo do lado de cá, não foi, se não me engano. Por aqui que eu tava subindo. Eita, pega! Caraca, velho! Sai fora, mano! Que isso, velho? Caiu! Tá precisando o que, velho? Onde tem um passarinho aqui? Caraca, foi uma só, véio. Mano, que selva perigosa, velho! Mano, tá lagando muito por ali nessa parte do mapa. Tá em cima de um fóssil aqui. Eita. Oxi. Sai fora, velho. Sai fora. Corra não, vou te pegar. Vem cá. Caiu. Oi. Vou jogar esse grandão aqui agora, galera. Caiu. Mano, velho, é muito forte, mano, esse rápido, velho. Muito forte, velho. Vamos continuar aqui, né, velho. Nossa, mano, olha. Dois tigres caçando aqui. Uou. Uou, uou. Caraca, mano, isso é muito rápido. Caraca, velho. Muito rápido, velho. Fora, fora. Ihu, é não. Oh. Toma. Aqui é o rápido. E rápido. Olha, cacha. Kung Fu Panda, ha, venha não, rapaz, vocês enfrentou o rápido errado, não já era, esse aqui já foi, ó, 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 ó. Falei que não já era, venha, venha, fugindo, né, que feio, fugindo da briga, só não te ensinou que será errado. Toma, virou jantazinho meu, ó. Tá anoitecendo aí, meu jantazinho. Ai, ai, galera. Depois a gente enche a barriga com esse jantazinho, galera. Vou encerrar o vídeo por aqui. Eita, eita, traquezão. Encerrar o vídeo por aqui, se vocês tenham gostado. Até a próxima. E é nóis.